calor, tá quente, tá calor, tá quente, tá calor, tá quente, tira a camisa com a gente então, tá calor, tá quente, tá calor, tá quente, tá calor. O nome terceira, eu vou te pegar também. Vou te arrastar pro barraco e não vou contar pra ninguém. Hoje ela foi cobrada, ela foi cobrada. Arrastei ela pra barra, foi sexo essa guia já. Pa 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 nessa safada, pa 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 nessa safada. Que onda é essa? Que novinha louca. Ela gosta da moda de pé de pra só tá confusa. Bota no barraco que os moleque considera. O monte da ouriçado pra botar na tcheca dela. Aí ela brotou na minha base, né? Até a cor de rosa e o rubro a minha esposa. Dá o Alex do terremoto. CR Produções. Vida, botar essa xereca, eu te jamo aqui em cima. Botar essa xereca, eu te jamo aqui em cima. Botar essa xereca, eu te jamo aqui em cima. Tiro o pé da novinha, vai descendo, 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 mamada. Desce mulher, desce mulher, vai. Descendo, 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 mamada. Vai, Ricardo, vai, Ricardo. Papas de Bugações. Thank you.